Fala pessoal, tudo beleza? Bom, vamos começar mais uma aula do nosso curso Pythonicos. E na última aula a gente viu como que a gente lia arquivos e hoje a gente vai começar a escrever em arquivos. Bom, vamos lá. Primeiro de tudo, a gente tem alguns métodos de escrita que a gente passa como parâmetro na nossa função open. O padrão dela, que já é default, que a gente não precisa passar, é a R de read, de leitura, né? Então esse é o comportamento padrão da função open. A gente não precisa passar quando a gente quer ler, a não ser que você queira colocar para quem não conheça, leia o seu código e consiga entender o que você está fazendo, mas não é necessário. A W é de write, né? Escrita. Então com a W você consegue escrever no arquivo, só que você não está escrevendo, você está sobrescrevendo o que já existia naquele arquivo. Se você for lá escrever, pegar seu código, rodar uma vez, escrever no arquivo e fechar, se você executar de novo usando a função, a opção W, ele vai apagar tudo aquilo que tinha antes e escrever de novo em cima, beleza? A opção A é a opção de adição, então ela vai funcionar parecida com a W, porque ela é uma escrita, mas ela vai adicionar no seu arquivo o que você passar como write para ele. E o binário, ela vai trabalhar junto com ou com escrita ou com adição, que é para você, ou read também, que é para você escrever ou ler um arquivo binário. A gente vai fazer um exemplo disso para ficar mais claro. Bom, vamos lá. Como que a gente sobrescreve ou escreve um arquivo? Vamos fazer aqui no nosso interpretador do Python. Vamos chamar aqui o variável f, função open. O nome do arquivo vai ser test.txt e o modo vai ser write. f.write, que a gente está escrevendo, e a gente vai colocar uma frase: olá mundo. Beleza, vamos escrever mais alguma coisa. f.write barra n para ele pular uma linha. Tchau mundo. E para a gente finalizar a escrita, a gente dá um f.close, que a gente abre o arquivo, escreve dentro dele e fecha o arquivo. Bom, vamos abrir o arquivo de novo, só que dessa vez como leitura. E eu tenho dentro do meu arquivo olá mundo e tchau mundo. Beleza? Bom, vamos fazer de novo, igual da primeira vez, e vamos escrever novamente. Cadê o texto anterior? f.close, vamos abrir o arquivo no modo read, e agora some tudo que eu tinha escrito antes, porque a função W, ela sobrescreve o que já tinha nesse arquivo. Agora vamos fazer um exemplo da função aqui, ó. Vamos, só para matar, finalizamos a opção W, vamos adicionar com a função A. Então a gente passa o valor A para adicionar no nosso arquivo. Então vamos abrir ele aqui no modo append, né, que é o A. f.write vai ser tudo da mesma forma, barra n. Agora eu posso escrever do jeito que eu quiser, que não some nada. f.close, fechamos o nosso arquivo que antes só tinha o cadê o texto anterior. Vamos abrir ele em modo de leitura e agora eu tenho adicionado a frase que eu coloquei. Agora eu posso escrever do jeito que eu quiser, que não some nada. Beleza? Muito fácil, né? Agora eu vou dar um exemplo para vocês de como salvar um binário. Então Então, por exemplo, eu estou fazendo o download de um executável, de um ELF do Linux, de um Mach-O do Mac. Então, como que a gente salvaria esse cara com Python? Bom, é bem simples também. A gente vai fazer o import da biblioteca Requests, que é uma biblioteca para fazer conexão. Falo bastante dela porque a gente vai usar muito. Vamos passar aqui a URL onde está o nosso binário. Eu deixei ela aqui, fácil. Tá aqui, eu vou copiar o link dela. Vamos salvar dentro dessa variável URL, então tá aqui nosso .exe. Beleza? Então vamos fazer r igual requests.get. A gente passa a URL. E a gente vai escrever f igual a open saída.exe no modo de append e binário. Beleza? A gente tem que passar os dois que a gente está adicionando. Bom, fecho. Deu um enter aqui. E agora a gente vai escrever o conteúdo desse binário, que aqui vai estar dentro de R content. Não se peguem muito a entender o que eu estou fazendo aqui da biblioteca request, mas esse content ele vai pegar o conteúdo do binário, que o que eu fiz aqui basicamente foi dar um get nessa URL, ele vai me retornar o conteúdo desse binário, e eu estou escrevendo o conteúdo desse binário dentro do arquivo saída.exe. f.write, r.content, que é assim que eu chamo o conteúdo que eu recebi, f.close para fechar o arquivo, e vamos ver aqui na nossa pasta, eu tenho aqui saída.exe, vamos dar um file nele, PE32, um executável do Windows, então ele baixou certinho, não veio só texto pra gente. Beleza, galera? Era isso daí. É uma aula bem rápida, mas a gente vai usar muito isso daqui. E mais pra frente usar também bastante de banco de dados, que aí você escolhe como você quer trabalhar, dependendo de cada projeto. Qualquer dúvida, deixa aí no comentário. Valeu!